Eu tô fazendo um cruzeiro, um navio, uma harmony. Ai, gente, é tudo de bom. E um baratundinho pra vocês, não percam. Cabe quase 5.500 passageiros. Aqui é a área das crianças. Muita opção para elas. Aqui é a parte dos adultos. Na área VIP. Esta área é para quem se hospeda na suíte. Aqui é mais tranquilo, dá pra ver tubo água. Sensacional, amo. São muitas atividades. Você pode aprender a surfar. Dentro desse navio é uma cidade e vamos conhecer tudo. À noite, a praça bomba. Um bar que sobe, essa é uma novidade, hein? É claro que tem onde gastar seus dólares. Acreditando! Central Park! Você pode só passear, comer ou gastar. Pode até dançar. Eu achei uma parceira. Acabou? Não, tem mais. Os links são deliciosos, mas não está incluído. Japão.
pessoas. Todos os dias tem um diferente. É a dieta. Gente, olha que terror que foi. E vamos continuar descobrindo coisas. Ai, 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 não resisto. Ufa, mas tem onde queimar. Robô que faz blink. Assim vai ser o futuro. Oba! Tem seus de época. Eles são muito profissionais. Esse navio tem 18 andares. À noite você escolhe a balada. Tem para todos os gostos. Acabou o passeio, acabou a viagem. Ai, eu vou sentir muita falta desse navio. Na peça do Guizzi, dos espetáculos, do jazz, de tudo. Cassino, tem tudo aqui. Gostaram da viagem? Tá no passeio? Eu amei. E ó, não esqueçam de se inscrever no meu canal. E até a próxima.